não foram ditas em casa, e simplesmente ser homem, inteiro, faminto, vivo. Quero que você sinta, pela primeira vez em muito tempo, que alguém te olha como se você fosse o centro do universo, como se cada toque seu fosse um presente, como se cada palavra sua fosse capaz de me fazer derreter. Quero que você sinta o tremor nas minhas mãos quando eu te tocar pela primeira vez. Quero que você veja meus olhos brilhando de emoção porque tudo isso é novo, é só seu. É algo que eu guardei a vida inteira para entregar a alguém que merecesse. Pensa comigo, com o coração aberto. Quantas noites você já deitou ao lado dela sentindo um vazio que nenhuma palavra conseguia preencher? Quantas vezes você já se perguntou, com a garganta apertada, se ainda era capaz de fazer uma mulher tremer de desejo só com o olhar? Quantas vezes você sentiu que o casamento virou uma bela prisão de respeito e companheirismo, mas que falta algo que faça seu peito apertar de excitação e ternura ao mesmo tempo? Pois eu posso ser exatamente isso. Uma mulher de 30 anos que nunca namorou, que nunca foi tocada, que nunca pertenceu a ninguém, esperando ser despertada por um homem como você, experiente o suficiente para me proteger, maduro o suficiente para ir devagar, humano o suficiente para entender que isso pode ser discreto, intenso, curador e real se você chegou até aqui com o peito apertado, com os olhos úmidos ou com o coração batendo mais forte. Saiba que esse sentimento não é fraqueza, é a sua alma te dizendo que ainda há vida, que ainda há desejo, que ainda há espaço para algo bonito. Eu estou aqui, aos 30, com o corpo virgem, com o coração aberto e cheio de esperança, esperando exatamente por você. Alguém que possa me guiar com carinho, que possa me fazer mulher pela primeira vez sem pressa, sem dor, sem medo. Então não fuja do que está sentindo agora. Não se convença de que é tarde, é errado ou isso não pode acontecer. Manda aquele oi que parece simples, mas que carrega toda a sua verdade. Me conta quem você é quando ninguém está olhando. Me deixa te conhecer aos poucos. Porque talvez eu seja exatamente o que sua alma cansada e solitária estava pedindo em silêncio há tanto tempo. Uma mulher que nunca foi de ninguém, que guardou tudo de mais puro para entregar a alguém como você, e que acredita, com todo o coração, que isso pode dar certo, pode ser lindo, pode te fazer sentir vivo de novo, sem destruir nada do que você construiu. Só acrescentando um pedaço de céu que cabe perfeitamente no seu mundo. E eu sigo aqui, aos 42, com a terra cravada debaixo das unhas que nenhuma escova tira direito, o cheiro de mato molhado impregnado na roupa e o sol desenhando linhas no rosto de tanto trabalhar ao ar livre, ainda acreditando que existe um tipo de amor que não precisa de holofotes nem de promessa em voz alta, mas que brota devagar, como a raiz que busca água no fundo do vaso sem que ninguém precise cobrar crescimento. Um amor que não me peça para ser mais lisa, mais digital, mais festiva, mais qualquer coisa que me afaste do chão que eu piso, porque eu já cansei de me podar para caber no jardim que os outros querem cultivar. Cansei de ouvir que sou intensa demais, como se sentir fundo fosse doença. Cansei de ver homem olhar para mim como quem olha uma planta nativa que não dá lucro e virar as costas quando eu mostro que tenho espinho, que tenho seiva, que tenho medo de geada, que tenho saudade acumulada de quem regue não só a flor, mas a terra seca de baixo. Então hoje, eu me recuso a enfeitar a alma só para parecer mais vendável. Eu quero alguém que chegue e diga: eu vejo você inteira, com as cicatrizes que o sol e o serrote deixaram nos braços de tanto cuidar do que é vivo, com o jeito que eu suspiro quando a chuva demora, com a mania de guardar semente de tudo que dá fruto, com as noites que eu passo ouvindo o vento porque o silêncio do viveiro às vezes é a única companhia que não julga. Quero um homem que não fuja quando eu contar das vezes que acordei antes do galo cantar para proteger as mudas da madrugada fria mesmo com o corpo pesado de cansaço, que não me julgue por nunca ter pisado em balada chique nem por não saber responder mensagem na hora que o mundo exige, que ache bonito eu ainda anotar o nome das plantas num caderno molhado de orvalho, que sente do meu lado no banco de madeira depois do serviço e tome um café preto sem açúcar sem precisar filmar o momento,
que entenda que meu maior luxo hoje é poder escolher o ritmo da natureza em vez de correr atrás de relógio para agradar alguém, que não veja na minha vida simples uma pobreza mas uma sabedoria, porque eu poderia ter corrido atrás de estufa enfeitada, de paisagem para inglês ver, de amor de plástico, mas preferi ficar aqui, criando raiz, cuidando do que dá fruto, esperando sem afobação por alguém que também esteja cansado de flor de corte que murcha em 2 dias e de máscara, alguém que olhe para essa mulher de botina, cabelo preso com qualquer coisa e olhos que ainda brilham quando falam de vida e pense é exatamente isso que eu quero, alguém verdadeiro, alguém que não tenha medo de sujar a mão de terra para ver algo crescer. Então se você, que leu até aqui, também carrega um coração que já secou mas que ainda sabe brotar por algo genuíno, se também cansou de buquê pronto disfarçado de atenção, de conversas que murcham e depois a gente vê, de gente que some quando a estação muda, se você ainda acredita que amor de verdade é feito de constância, de água no dia certo, de sombra que protege, de mãos que se sujam juntas sem nojo, então não precisa vir com rosas importadas nem com poema decorado, só vem, devagar, sem pisar nos canteiros, senta aqui do meu lado na varanda, pede um copo d'água e me conta quem você é quando tira o sapato, porque talvez, só talvez, entre o cheiro de jasmim que abriu agora e o barulho da chuva que começa a cair, a gente descubra que o que faltava na nossa história não era adubo, era tempo, era paciência, era alguém que chegasse para ficar de verdade, sem querer me transplantar, sem querer fugir dos meus espinhos, só querendo dividir a sombra e a água fresca e o resto da vida comigo, do jeitinho simples e enraizado que a gente conseguiu sobreviver depois de tudo. E não pense que isso é resignação, ou que eu estou aqui parada contando as folhas caídas enquanto o tempo passa, porque a vida não espera ninguém e o mato cresce mesmo quando a gente está triste. E eu aprendi a dançar com a enxada mesmo quando o peito aperta. Aprendi que a terra não julga se a mão tá tremendo. Ela só recebe a semente e faz o milagre acontecer no escuro, longe dos olhos, longe da pressa. E é assim que eu quero que seja com a gente, sem holofote, sem plateia, só eu e você e o barulho da rega molhando o chão seco. Porque tem noite que o vento bate forte na telha e eu me pergunto se você tá sentindo o mesmo frio. Se tá olhando para a mesma lua que clareia o viveiro, se também tá cansado de gente que promete primavera e entrega inverno, mas eu não fecho a cara pro mundo, eu só filtro quem entra, porque quem quer flor de plástico não aguenta o cheiro de estrumo, quem quer amor de revista não aguenta a unha suja e o calo na mão, e eu prefiro ficar só do que mal acompanhada, prefiro o silêncio do grilo ao barulho de conversa vazia, prefiro a verdade de um dia comum ao espetáculo de um dia especial que não se sustenta. E se você demorar, eu não vou deixar o jardim morrer, eu vou cuidar de mim como cuido das orquídeas, com paciência, com água na medida, sem forçar botão para abrir antes da hora, porque eu já sei que o que é meu tem tempo certo para chegar, e se tiver que ser, vai ser no cruzamento das trilhas, quando você menos esperar, talvez num dia de chuva, talvez num dia de sol rachando, não importa o clima, importa a intenção, importa você chegar sem querer mandar na poda, sem querer mudar a cor da flor.